Oh, dá outra piscadinha pra mamãe, dá. Dá uma piscadinha pra mamãe. Ai, que bonitinha. Dá outra piscadinha, dá. Dá outra piscadinha pra mamãe, dá. Dá uma piscadinha pra mamãe. Assim, ó. Dá uma piscadinha. Cadê a piscadinha da mamãe? Oi. Dá uma piscadinha pra mãezinha, dá. Uma piscadinha pra mamãe, dá. Oh, meu Deus do céu. Joga beijo, joga. Joga beijinho pra mamãe, joga. Joga beijinho pra sua mãe. Cadê o beijinho da mãe? E joga beijinho, joga. Ah.